Oi, bom dia! Oi, gente, tudo bom? Hoje eu vim trazer um vídeo pra vocês que todo mundo pediu. Mentira, na verdade ninguém pediu. Mas eu tô a fim de fazer playlist! Sabe que eu te amo no meu coração. Acabaram de escutar o hino de Recife. Vou mostrar minha playlist aqui pra vocês. Das músicas que eu escuto, vai que vocês se interessam por algumas ou não. Mas eu escuto vários tipos de música e eu sou aquele tipo de pessoa que, mano, quando eu descubro uma música que eu gosto, não tem quem me faça parar de escutar. Então eu fico escutando a mesma música sempre até eu enjoar, até eu não aguentar mais olhar na cara da música mesmo. Eu trouxe internacional, que eu escuto muito internacional. Trouxe uns rapzinho. Eu gosto de rap também, hein? E trouxe funk, porque eu amo funk. Não tenho preconceito com funk, porque funk é vida. E não esquece de já deixar o like e de se inscrever no canal pra gente bater 40 mil! E também de ativar o sino de notificação, cara. Deus. Ha! Vamos lá, primeira música. Lembrando que não tá em ordem de preferência, tá? A primeira é... não sei falar. Silence, do Marshmello. Marshmello, eu queria comer um marshmallowzinho agora. Eu tô, os nomes vão estar bem aqui, vocês vão ver os nomes. Porque eu não quero correr o risco de errar. Da Taylor Swift. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Oh. A terceira é Boys da Charlie XCX. Ok, Charlie. I was busy thinking about boys. A terceira. Acho que essa é a terceira. Enfim, a próxima é OMG, Oh My God, da Camila Cabello. Cabello. A próxima é da Melanie. Da Melanie Martinez, Martinez, Martinez. Eu amo essa música. Running through the parking lot, he chased me and he wouldn't stop. Tang, you're in. Tang, tang, you're in. Grab my hand, push me down. Took the ways right out of my mountain. You're in. Agora vamos pros funkzinho, né? Porque funk não pode faltar aqui. O primeiro funk é Agora Vai Sentar, dos MX, Joãozinho e Cadinho. Ok, vamos lá. Bum, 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 ela balança e Yuri chama de malandra. Ela vai se apaixonar. Agora vai sentar, vai sentar. Mano, eu amo muito essa música, vocês não têm noção. A próxima é Ritmo Mexicano, de MCGW. Olha, menina, tudo se exibindo. Isso é seu momento e faz o que eu tô te pedindo. Isso é seu momento e faz o que eu tô te pedindo. Vai contraindo, contraindo, vai contraindo, contra. A próxima de funk é Rabetânia, de MC. Calma. De MCWM. WM? Não, é WM mesmo. Eu chamo aquela amiga que representa, se concentra. E sentas, tentas, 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 tentas. Agora vamos pros rap. Ré! A primeira é Bounce Back, do Big Sean. Eu não sei se é assim que se fala, mas tudo bem. I don't know nobody, oh nobody. Always on the fucking job. I got no hobbies, got the city fucking with me. Cause I'm home, grown vibing, I'm more than my phone. No, leave me alone, me on my own, no. Look, I cut the bitch up like an edit. A próxima é Congratulations,
Eu acho meio difícil você não conhecer essa música, porque essa música é demais! Since we was on, I dreamed it all. Ever since I was young, they said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Worked so hard, forgot how to vacation. Essa música é demais, ela toca o meu S2. Então, gente, essa foi a minha playlist. São de músicas que eu escuto pra cacete. Eu amo muito elas. E se você gosta de algum estilo de música, comenta aqui embaixo. Se você também escuta algumas dessas, comenta aqui embaixo também. Não esquece de dar um like no vídeo. Não esquece de se inscrever no canal. Me seguir lá no Instagram, que é Sofia Santino. Bem simples, ok? E de me seguir no Musical.ly também, tá, galera? É isso. Beijo, espero que vocês tenham gostado. E até a próxima.